Light Workers. Alguns lugares são considerados sagrados no mundo, mas geralmente estão conectados com significados religiosos. Neste vídeo, vamos mostrar alguns lugares sagrados dentro da espiritualidade porque são vórtices de energia e provavelmente não são muito conhecidos pela grande maioria das pessoas. Stonehenge, Inglaterra. Esse monumento atrai a curiosidade de turistas e também de muitos ligados à espiritualidade. Ao contrário do que se pensava, após um estudo arqueológico digitalizado feito no local, foram descobertos 17 santuários e centenas de outros monumentos próximos ao local. Apesar de ainda carregar muitos mistérios, acredita-se que Stonehenge foi construído para rastrear o Sol. O círculo interno tem 80 pedras que pesam 4 toneladas cada. Entretanto, a pedreira mais próxima fica aproximadamente a 242 quilômetros do local. É o lugar mais importante da Grã-Bretanha, tratando-se da espiritualidade. Localiza-se em um território vasto, onde pode haver aproximação em qualquer direção. A energia do local pode ser sentida fortemente porque está ligada à energia emitida pela Terra. Em 1971, 5 jovens foram acampar por lá. Houve uma tempestade elétrica. Uma testemunha afirma que um raio de luz azul atingiu o monumento. Com a ajuda de um fazendeiro local, foram investigar e os jovens tinham desaparecido, deixando para trás seus pertences. Ninguém até hoje descobriu o que aconteceu com Julia, Lucas, Shay, Daniel e Vilma. Nunca mais foram vistos. Tulum, México. Possui um enorme vórtice de energia. O povo maia escolheu Tulum como um local sagrado onde construíram templos. O local é muito procurado dentro da espiritualidade por causa dos cenotes, que são piscinas naturais de água doce, onde pode-se entrar e relaxar, apenas para recarregar as energias. Essa procura tornou-se mais e mais forte. Então surgiram muitos resorts em Tulum. Alguns trabalham com cura energética, purificação e oferecem um banho de vapor especial que promete conectar as pessoas com a energia da Terra, limpando mente, alma e corpo. Ibiza, Espanha. Costumamos falar em Ibiza e pensar em suas inúmeras casas noturnas que agitam o local. Entretanto, a ilha possui um poderoso vórtice energético desconhecido pela grande maioria de seus turistas que procuram apenas diversão. Esvedra é uma enorme rocha que se destaca no local e virou atração turística, mas nem todos sabem que não é apenas uma rocha que se projeta para fora do oceano, mas sim, supostamente, um resquício da cidade de Atlantis. Dotada de um forte campo magnético, o calcário encontrado por lá é o mesmo existente, não só nas ruínas maias, como nas pirâmides do Egito e também em Stonehenge. Muitas pessoas que visitaram Esvedra afirmaram que sentiram-se curadas, inspiradas e conectadas com a energia da Terra.
Como a ilha não é habitada, para chegar lá, só através de barcos autorizados. A viagem dura mais ou menos 2 horas e meia. E além de tudo isso, muitas pessoas também relataram avistamentos de OVNIs naquela região. Sedona, Arizona, Estados Unidos. O que poderia haver no Arizona de tão interessante além do Grand Canyon? Energia. Sedona possui não apenas um, mas 4 vórtices de energia que se conectam com a energia eletromagnética da Terra. Um deles encontra-se no interior da Capela de Santa Cruz, construída em 1956. Muitos retiros espirituais são feitos na região que, uma vez por ano, organizam um festival de yoga, onde são realizadas aulas, meditações, entre outros eventos. Aguardem nossos próximos vídeos. Vamos falar mais sobre locais sagrados e cheios de energia, não só ao redor do mundo, como aqui mesmo, no Brasil. Até lá! Gratidão, muita paz, muita energia, muito amor e muita luz.